fácil recuperação. Ah, vem bola lançada para Gabriel. Gabriel Verón, ele bateu embaixo. Gol! Gabriel Verón pro Palmeiras. Ótimo lançamento do Lucas Lima. Com o Verón, puxou pro pé direito! Laço! Gabriel Verón, golaço pro português aplaudir! Ou não? Bem, parou só duas vezes, né? Olha aí a bola pra dentro da área, o tiro direto! Gol! Bico nela, Scarpa, rebote do Palmeiras, Patrick de Paula, por elevação, pro Verón, gol do Palmeiras! Lado, vai, Dine. Pois não, vamos ver essa bola do Verón, trabalha com o Rony, Rony na esquerda, pro Vinha, faz o cruzamento para o Adriano, passou para ele, Verón! Palmeiras canta e vibra, Verón, 1 pro Palmeiras, amplia vantagem, 0, Bragantino Nori. Tá muito forte o lado esquerdo do Palmeiras, o... Lucas Lima já se manda para a jogada do Palmeiras. Lucas Lima faz a inversão. A inversão é boa para o William. Pé canhoto por dentro. Gol! Do Bruno Henrique. Tenta a abertura na ponta. O passe para o Gabriel Menino. Armou o cruzamento. Levantou para a alta na área. Toque! Gol! Léo Senna tá no solo, pediu falta, juiz não deu, a sequência do Lucas Lima. Encontrou Verón, Verón pro Lucas Lima, passou Verón do outro lado, a bola é boa pro Jean, Jean pro Verón! Gol! Dudu rolou pra trás, pra Verón, pra Verón, pra Verón, pra Verón, pro menino que tá brilhando, pro menino que tá chegando, pra ele, ele tem estrela, Gabriel Verón. Apareciendo Verón, lo mismo van jugando con Juan, Verón va llegando a Brasil, ojo Verón, con el Verón, toca, trabalha, Luan estica a bola no ataque para o Verón, de novo, tá na ponta, cruzou por baixo, o William dominou, bateu, gol!
dando profundidade do lado esquerdo, depois passou pelo direito, vai ele de novo. Olha o Verón na grande área, a chance do Palmeiras, bola pro William! Gol do Palmeiras! Rocha deu uma finta no Chu foi comprar pão, traz meia dúzia pra mim. Olha o Verón, tá na área, vem Palmeiras, rolou pra trás, o William deixou passar, quem chegou? Figa! Gol! Golaço e gol legal. Gol legal do time do Palmeiras. Olha aí a chance, Verón, pra trás, pra fazer! Gabriel Verón, mais o passe, Luiz Adriano, dominou, bateu! Gol! Olha o Verón, galera se levanta pra ver Verón, ele faz a finta, rolou pra trás, pra Dudu! Gol! Tentativa, Frunhã de novo, Verón. Tentou passar no meio de quatro, já passou por três, Verón, cruzamento, olha o gol! Gol! Olha o que Verón fez! Vem pra cima de quatro, deixou três pra trás. Peglow, faz e me abraça! João Peglow, na jogadaça do Verón. É gol do Brasil! No peito, Verón. Verón passa pelo barco e cruzou por baixo, olha o gol, Caio! Velocidade do Verón. Quem é que pega, pega não, pega nunca. Ele agasalha no peito, já acelera, cruza, Caio só escora pro fundo do gol. Wilstermann e Libertar. Olha o Palmeiras mais uma vez na linha de fundo pra fazer. Lucas! Ah, acertou. O Danilo por ali. Espera a aproximação, Verón tocou de primeira, Verón recebeu, saiu da marcação, que jogada bonita, Patrick, o desvio saiu, escanta. Para cruzar, tira o Palmeiras, vem com o Verón. Aí mais um campeão mundial sub-17 com a camisa da seleção brasileira. Estava lá com o Renan, seu companheiro de equipe. O Verón vem atravessando. Peno López. Scarpa. La pared com Scarpa. Scarpa. Por a contra. Corre Palmeiras. Le queda el gol a Verón. Va Verón. Usain la toma el arquero. Partiu Gabriel Verón. Gol! É do Palmeiras! Tem cruzamento. Bola não chega na grande área. Sobe, briga ali o Verón. Ainda Verón. Passou na boa, faz o lançamento. Palmeiras vem no contra-ataque. Menino. Arrascaeta mais uma vez. Giro uruguaio. Bom desarme por parte do Gabriel Verón. Lá vem Verón disparando pela direita. O Palmeiras acredita, força nos contra-ataques com Verón. Trabalha no meio, procura alguém. Rony pede, tem virado. Gabriel Verón pediu e recebeu. De novo, Vanderlan. Gabriel Verón. Faz uma inversão de jogada, chama o Mike no peito, na grama. Resultado que vai fazendo o Ceará melhorar ainda mais o seu desempenho. Vacilou agora Samuel Xavier, lá vem o Palmeiras. Luan, estica lá pra frente, Verón. Verón carrega, solta o William de primeira, vem mais uma vez tricotando. Eles arriscam, eles abusam. Verón, botou na área, olha o gol, pra fora, perdeu! Bola longa pela esquerda, e aí o Verón, aproxima Verón, carrega, dribla com extrema facilidade, toca pra trás. Faltou meio campo,
faltou essa inversão, faltou circular mais. Vamos lá. Olha o Verón, olha o Verón, olha o menino aprontando. Vem o Palmeiras, Verón, escapou do Luiz Otávio. Olha o Verón pra fora!